boa tarde, boa tarde, boa tarde. Começou as cantorias. Começou as cantorias. Boa tarde para Bragança, trazes-me tantas alegrias. E agora vos vou pedir, não ides levar a mal, que ides ver hoje aqui. Sou filho de Portugal, o Rubano a levar uma coça, ai como nunca levou igual. Isso eu não levo a mal, isso eu não levo a mal. Ouve lá, amigo meu, chegaste aqui a Bragança com pinta de cama-fio e foi pai há 3 dias. Olha aí cá do filho meu. Não sei o que é que te deu, não sei o que é que te deu. Não te vou levar a mal, só me fizestes a mim o que te faço a ti igual. Diz que a minha filha é tua, diz que a minha filha é tua. Contigo ao concordar, então diante de toda a gente, tu vais ter que te declarar. Olha que se a filha és tua, és tu quem a vai governar. Aí tu vai devagar, aí tu vai devagar. Tiro testa do baú, olha para mim, ó maroto. Estou-te a ver a olho nu, e o filho fiz tu eu, e quem o governa és tu. Quem escorrega cai de joelhos, quem escorrega cai de joelhos. Levanta os olhos ao céu, que eu não digo aqui as neiras. Não sei o que é que te deu, olha que a filha é tua, mas o prazer foi meu. E eu lá, ó camafeu, e eu lá, ó camafeu. Aquilo que vai acontecer, eu malhei na mulher. O que vai acontecer, enquanto eu estava a malhar, o rapaz lá estava a ver. É verdade, vou dizer, é verdade, vou dizer, que eu não salto na caneca. Olha, não acredito nisso, que eu não salto na caneca. Como ela nasceu sem cabelo, é mais filha ali do careca. A desgarrada não foi para mim, és tu que vais papar. E ele está a começar, e ele está a começar. Anda para aqui, Gabiru, larga a bateria do homem. Anda para aqui, Gabiru, que vais levar 2 de 30 e olha 4 nas costas. Dou saltos de canguru, dou saltos de canguru, e a cantar não estou louco, mas não entro nesse negócio. Oh, juntai-vos um com o outro. Podes-te virar para o careca, podes-te virar para o careca. Tu já me vais perceber que se lhe deste um jeitinho, até o cabelo lhe vai crescer. Não era para dizer, isso não era para dizer. E de mim tu pouco herdas, e o que te vai crescer é uma coisa no meio das pernas. Nós somos pessoas modernas, nós somos pessoas modernas, mas que gostamos de festa. Aquilo que te vai crescer, olha que isso já não presta, olha que é mesmo igual àquilo que tens na testa.
já não presta. Olha que isso já não presta. E isso tu lá não gostas. Que aquilo que tenho na testa é para te enfiar no fundo das costas. Eu sei que disso tu gostas. Eu sei que disso tu gostas. Foi isso que eu entendi. Mas no fundo das costas não metes. Que isto está como nascer. Só lhe dou uso às vezes para dar peidinhos para ti. Ai meu Deus, o que eu ouvi. Ai meu Deus, o que eu ouvi. Mas disso não me atrapalho. Tenha calma, tua maroto, que isto é o meu trabalho. Quando falas do peidinho, vai-te cagar, oh. Somos pessoas de trabalho. Somos pessoas de trabalho. Qualquer coisa me escapou. Mas chegámos a esta conversa e o povo reparou. Mas como bom português, nisto a conversa acabou. Já que é para acabar, já que é para acabar, onde há vida e esperança, quero ouvir umas palminhas desta malta de Bragança. Onde há vida e esperança, e agora para acabar, fica tudo mais bonito com umas palminhas lá no ar. Vamos lá, Bragança! Pega o maroto, anda, cão.